sede administrativa localizada na rua Paulo Eberhardi, número 120, no bairro Valparaíso, em Blumenau, Santa Catarina, a Canditur vem conquistando há quase 30 anos a confiança de todos pelo seu comportamento ético e pela constante preocupação com a qualidade, acessibilidade, segurança e bem-estar de seus clientes. Ela é uma empresa voltada à prestação de serviço de transporte de passageiros, tanto no segmento de turismo como no transporte de funcionários e o transporte escolar. A empresa conta com profissionais extremamente capacitados e moderna frota de ônibus e micro-ônibus, incluindo ônibus adaptados com elevadores para deficientes físicos e idosos. A Canditur foi fundada no ano de 1997, inicialmente com uma Topique de 14 lugares da marca Ásia. Ao longo dos anos, a empresa foi investindo em novos veículos e passando a contar com ônibus e micro-ônibus, prezando sempre pela segurança e conforto de seus clientes. Atualmente, a empresa conta com ônibus adaptado, leito turismo, ônibus executivo, ônibus urbanos, micro-ônibus executivos e van executiva. Esta é mais uma contribuição de Fábio Barbosa Daniel, enviada para a página Leonardo Abrantes do Facebook, cujo link deixei na descrição desse vídeo.